Jardim Amaralina, portaria controlada 24 horas. Chegamos aqui no Jardim de Florença com lazer completo. Piscina adulta infantil, quadra, salão de festa, playground, espaço de academia. E aqui está a nossa cerejinha do bolo, nossos apartamentos de 3 dormitórios, uma suíte, 2 vagas, 64 metros. Ou apartamento de 2 dormitórios, 52 metros com 1 vaga. Veja só, Jardim de Florença, o melhor lugar para se viver. 95.7404.